Fala galera, tranquilo com vocês, Mandrake. Ops, Batatovs aqui na Arianinha novamente pra hoje é o dia da vingança. Enquanto ela me faz assistir vídeos de Naruto, não é porque eu não gosto, mas são... Você é naruteiro, você não é otaku, eu sou otaku. Você é otaku, mas são vídeos meio manjados, embora dá pra você gostar. Mas hoje é o dia da minha vingança. Hoje eu vou colocar ela pra ouvir heavy metal. E a gente vai fazer a reação, vai assistir pela primeira vez, né, ao clipe novo do Claustrofobia. É Stronger Than Fate, o nome da música. Eu não sei, Oh my gosh. Com certeza eu pronunciei errado, mas não tô nem aí. Então, Claustrofobia, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, compartilha. A gente vai quer chegar a quantos milhões de inscritos? 1 milhão de inscritos. Tomara, vocês podem e vocês vão fazer isso. Curte isso, porque ela se maquiou toda. Eu coloquei esse apetrecho todo lindo, camisa aqui do Sul Madruga. Aqui, ó, essa madruguinha. Mas vai ficar folgada. Pra gente e pra eu fazer, pra essa tortura, né? Meus ouvidos. Meus ouvidos, na verdade é mentira, ela gosta de heavy metal e fica tapeando. Não. Então deixa seu like, vamos aí, compartilha com todo mundo e essa música tá podreira. O Claustrofobia, pra quem não sabe, é uma banda de Leme, de São Paulo. Os caras há uns anos atrás foram morar nos Estados Unidos pra tentar alçar voos maiores. Eles estão morando em Nevada, né? Ali. É Washington? Não, Nevada onde tem Las Vegas. É no estado é. de Nevada onde tem Las Vegas. Mas é isso aí, então vamos embora. A gente é muito tecnológicos. Isso aqui é um fone só pros dois, é isso aí. Minha mãe tá aqui atrás, é só. Não parece uma pessoa de São Paulo. Esse cara que era pra ter entrado no lugar do Marcos Cavaleiro no Sepultura. Mas foi até bom. Pelo menos os caras estão. Menino. Olha os cabelinhos dele. Caio tá destruindo a bateria. Aquele trash correria característico dos caras. Meu Deus do céu. Aquela linha trash metal em cima com cheia, só. Olha os bateras aí. É, só que tá tendo que não gosta. Já tô de vapor. Você quer ver ou você tomou com as cabeças? Tem duas opções. Pesado. Eu liguei pra galera que tem tela que reproduz em 4K, esse vídeo vai ficar ainda mais absurdo. Vai. Tenho certeza. A qualidade tá absurda, né? Ok. Mas Muitos anos na mulher também. Trechão, correria. massa.
caras nunca deixaram. E não parece assim que tá, acho que foi um lugar. Qualidade absurda do som. Misericórdia. Deixar o bebê não crescer, né? Mas o meu cabelo não fica assim não, porque ele é descendente de Índia, porque o cabelo dele é de orientação. Oriental. A linha de bateria do Caio é um monstro. Não é monstro, é mutante. Massa, muito massa mesmo. Caramba! Menino! Eu também fazendo essa mesma cara. Galera, é muito bom isso aqui. Eu não gosto de rock, eu só gosto do Matos. Aquela música que vocês... A música é essa daqui, ó. A música Pride, ela gosta muito da André Matos, ela gosta de heavy metal na verdade, agora pro céu, tá, ela fica uma intenção da K-pop e tal, mas ela aguenta, viu só? Nem sofreu a bichinha, velho, o peso da desgraça. Sim, mas falando da música, pode dar a sua opinião? Pra mim, a música, eu não gosto muito de rock, mas essa aqui eu adorei, por sinal. Pra mim, de 0 a 10, 10. Há pessoas que fizeram essa música, deu meus parabéns para ela que fez. Parabéns, eu tenho muito, não é muita, como se fala o nome? Muita... Sei lá, usa a palavra que você quiser aqui. Pode Muito legal, falando assim. Eu gosto muito, tipo assim, eu gosto muito dessas pessoas que têm talento pra cantar. Eu queria ser igual ela, mas eu não tenho talento pra cantar. Cantar em bom cultural ia ser louco, hein, Aninha? Não, mas você vai fazer música só de quem gosta, pra quem gosta é minha. Tá vendo? Mas tipo assim, mas eu amei a música. Quem gosta de rock vai gostar, mas quem não gosta de rock gosta só igual eu. Otaka não vai achar essa vai achar esse vídeo uma menor graça, vai achar chato. Mas tipo assim, eu adorei. E massa E o que você achava que ia ser uma tortura nem foi uma tortura, tá vendo? O vídeo foi gravado, né, no deserto de Nevada, perto onde os caras moram, até pra baratear os custos, né? Os riffs do Marcos D'Angelo, né? Que a banda é liderada, a banda sempre é um power trio desde sempre. É o Marcos D'Angelo, Caio D'Angelo, que é o batera, que é irmão do vocalista e guitarrista, e o Rafael Yamada, né? Que tá destruindo tanto na linha de baixo como nos backs vocal, né? Nos guturais dele. Então a música tá perfeita, trash e correria como tem que ser, né? Claustrofobia tipo na sua melhor forma, a galera é uma das tops no mundo no estilo pra mim, né? E tipo, é uma banda injustiçada na verdade. Eu acho que a banda deveria ter muito mais projeção, mas a gente tá num cenário em que o heavy metal não tá tão em alto, streaming, que fica cobrando cada vez mais, e a música do Claustrofobia não é tão comercial, né? Pra esses streams, então por isso que a galera fica um pouquinho à margem, mas para o público fiel, né? Do heavy metal, do metal extremo, um pouquinho mais extremo. Então, com certeza não tem erro. Essa música vai acertar em cheio essa galera, né? Para desmistificar um pouquinho que o Claustrofobia há uns meses atrás tinha se envolvido numa polêmica porque fez uma versão de uma música do Pantera e a galera queria cancelar por conta daquela polêmica do Phil Anselmo, né? Dele fazer símbolos nazi, fazer uma saudação nazista, ele se envolver com white power, enfim. Mas os caras, a ideia dos caras também não é essa, que eles são fã da banda, enfim. Mas é isso. Então, deixa seu like, se inscreve no canal. Esse foi o vídeo muito legal, escutar Heavy Metal com a Aninha, que ela gosta muito, ele fica tapeando. Mas ela gosta muito, não só do André Matos. O André Matos é o top dos tops pra ela,
como assim pra porque mim também. A voz dele é muito bonita. Não, porque Pride também é um absurdo aquela Mas música. antes, quando ele tinha me falado que eu era Dermato, eu não tava dando muito fé nisso. Quando Mas ela agora, ouviu, depois que ele mostrou alguns anos, faz alguns anos que ele mostrou, né? Acho que foi 2019, 2020. é meio pra trás, foi que eu bem atrás. mostrei pra ela o Ritual Live, mas é isso aí. Mas também o Adematos é um dos tops, isso aí é pra praticamente todo mundo. Então, como eu disse, deixa o like, tá lá pra gente chegar a 1 milhão de inscritos, que a gente não tem nem 400 ainda. Mas com a força do like, a força dos inscritos, vocês vão seguir e vão ter pessoas que vão assistir esse vídeo que não é inscrito ainda e vai gostar muito e aí vai se tornar 1 milhão de inscritos, eu acho. Tomara. Então, vamos lá, vamos ajudar. Isso aí. Falou. Então, Tchau. tchau.